Oi, gente, eu sou a Zoe de Guerreiros do K-Pop. Essas são as minhas armas para matar os pescoços dos demônios, não é? Então, vocês já devem me conhecer ou não, né? Eu vou cantar uma canção que é bem legal. Eu fui na direção errada e não posso voltar, mas o que eu quebrei em nós eu posso consertar. Algo dentro de mim grita que não é o fim, pois nada vai poder calar o som da nossa voz. Eu fui na direção errada e não posso voltar. Eu sei que toda escuridão eu posso iluminar, indefinida assim, juntas até o fim, pois nada vai poder calar o som da nossa voz.